De noite? Se fosse de dia, eu diria. Alguém se perdeu. Você vai ver como agora eles vão embora. Não, não. Continua vindo em frente. São muitos. Estão aqui embaixo. São mais de 10. Ai, estão fazendo ainda muito corajosos. Os raios! Os raios! Não devíamos confundir assim por tão pouco.
Aí está a condessa. Cuidado que se preste. Cuidado que se preste. Meu Deus! Como está pálida? Parece morta. Silêncio. Se querem escutar esta fábula nova, acreditem então nesta minha roupa de mulher pobre. Mas acredite ainda mais nesse meu pranto de mãe, que por uma desgraça, todos se riem. Os mais instruídos que mesmo vendo que eu choro não se incomodam. Mas ela está representando? Ao contrário, se aborrece. Estúpido, me falam na cara. Isso porque não acreditam que o meu filho, a minha criatura. Mas vocês devem acreditar em mim. Trago testemunhas. São todas pobres mães, pobres mulheres como eu. Nós as conhecemos todas e sabemos que é verdade. Mas não, minha cara. Não. As mulheres. Mas as mulheres, você não vê? Por enquanto não existem. Não? Não. Aonde vocês me trouxeram? Calma, calma. Nós chegamos. E agora vamos nos informar. Uau! Elas representam bem. Ai, como ela é boa. Representam. Mas você acha que é verdade? Ah, você acha mesmo que é verdade? Claro, representam, são atores. O que vocês querem que eles façam? Olha, por favor, não fale assim diante de minha mulher. E por que não, minha cara? Fale. Isso me agrada. Desculpa, Condessa, eu não tive a intenção de ofendê-la. Eu sou uma atriz. Atriz de sangue, de nascença. Ele não, meu tadinho. Mas eu sim. E agora, caindo comigo ele? Oh, Deus, o que você está falando? Sim, caindo comigo. Dos palácios de mármore aos barracos de madeira. E até mesmo na praça. Até na praça, mas meu Deus do céu, onde nós estamos? Ah, já sei. Chame o Mac. Lumac! Bota uma comida, vamos ver se juntamos um pouco mais de gente. Condessa, não tenha medo, você está entre amigos? Ela está com febre e delira. Ela é uma condessa de verdade? Sim, condessa. Minha mulher... Fique quieta, fique quieta. Condessa não, já falei, eu sou uma atriz. Espírito, você ia dizer algo? Pois eu proíbo. Se eu não tivesse nascido atriz, entende? Mas o que me enoja é que sejam vocês, é que sejam justamente vocês os primeiros a acreditar e a fazer todos os outros acreditarem. Quero um bom contrato, venda-se. Quer roupas, quer joias, venda-se. Até para um sujo elogio no jornal. Mas do que você está falando? Por que se dirige a mim? Porque foi você quem disse. Eu disse? Quando? O que foi que eu disse? Não se humilhe falando essas coisas. Por favor, é horrível. Não, querido, devemos falar isso agora. Agora que estamos perto do fim, agora que nos reduzimos a isto, a sombra daquilo que nós fomos. Sabe, nós dormimos todos juntos. Nas estrebarias. Não, não é verdade. Como não? Ontem mesmo eu estava... Não eram estrebarias, minha cara. Você dormiu num banco de uma estação de trem. É, sala de espera de terceira classe. Quando estamos deitados e viramos de um lado para o outro, as palavras escapam. Murmuramos, maldicência. Ou você acha que no escuro só porque não podemos ver, também não podemos ouvir? Mas eu ouvo você. O que foi que você ouviu? E ali, submersa naquelas teias de aranha. Mas, Yuse, como é possível? E então, lâminas de trevas na febre me batiam frias na cara, sim, sim, com a respiração. Quando vi você... E assim, mas logo me deu um arrepio, cerrei os dentes e me curi toda pra não começar a uivar com uma cadeira espancada. Não ouviu nem mesmo essa risada? Eu não. Ah, mas ouviu? Não acreditou que pudesse ser minha, pensou que fosse de um outro que consentisse. Eu não me lembro de nada. Mas eu me lembro de tudo. Mas enfim, o que foi que ele disse? Que pra não sofrer esse heróico martírio, como você sempre diz. E para não fazer com que todos aqui sofressem, ai, não teria melhor, ele disse que... Ah, entendi, mas isso todos nós dissemos, não fui só eu. E quem não disse, pensou, aposto que até ele. Eu? Mas o quê? Sim, meu querido, ele disse que aqui, nesta nobre fronte... Sem cerimônias, não é? Sem cerimônias. Sem cerimônias, sim. E agora não estaríamos todos nós morrendo de fome. Sem cerimônias, eu deveria ter plantado dois magníficos chifres. Meu Deus!
continua assim? A